Ô, rapaz. Corte a metade dessa melancia que eu quero levar. Moço, eu tenho que falar com o patrão. E o patrão só deu autorização de vender com a melancia inteira. Eu vou falar com ele e volto já. Pois, fale com ele. Dá licença, patrão. O que, que é? Eu falei pro senhor que o negócio de vender melancia inteira não dá certo. Por quê? Eu tava lá vendendo as melancias, aí chegou um negão. Alto assim, montado num cavalo. Mas o negão parecia o Mussum com cachumba aqui atrás. O negão chegou e disse pra ele, parecia um pneu de trator. Corta essa melancia que eu quero só a metade. E esse cavaleiro quer a outra metade.